peut-être. Torrentage adesso, ragazzi. Ho fatto la stima, fa. Non, io sto in due, Lucas. Io sono a fuori. Sento io. Vanno a cavare con me. Cavò. Figlio da puta, man. Ma già venne a cavare con due skills. Ainda por cima só temos contra esses gajos, estás tu contra. Olha, já foi um da equipa deles. Tenta sair daí. Aí vai, olha aí vai. Eu vou entrar por aí. Estão aí gajos à frente. Para que é que se cai? Não gosto mais de cá. Boa, Lucas. Ah, escute aí, Fen! Vamos! Como ele fez, acho que isto? Como ele fez? Ah, merda! Eu não sei quando vocês iam! Não, Ivat, mas o moço! Peter, se não traga, se finish, então.
Bine am 82. Oh Lukas, wirklich du schiefen nur du an Crusader gehen. Geil, ja. Geh an Crusader das. Geh an Crusader das, easy. Du bist ja leid, dass du ja, noch drei Leute noch im Team. Lukas, das scheiße, oh Lukas, wie viel Munition hast du für Rakete, also Granatenwerfer? Ich habe so ein Menge Pferd. Ha, ja, 400 war Dingens ganz weit. Guck, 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 Boom, guys! Eu preciso ajudar aqui. Aram. Pega um gajo. Ai, matei um gajo.